quiser acompanhar, você vai saber. Cada região que a gente vai lá é um valor alcançado. E também edifica muito a vida das pessoas. Claro que não é só o valor, mas ajuda bastante também. Mas eu conto com os irmãos com a igreja para a arrecadação dos brinquedos. E talvez, ainda não é certeza, nós faremos uma gincana culinária no último domingo. É, aí a gente está tentando programar ainda, mas não é certeza. Mas seria legal para todo mundo também estar em comunhão nessa gincana culinária aí. Só colocando em pé, nós vamos estar fazendo uma leitura e logo após a leitura vamos estar cantando a música Tema de Missões. Todo mundo junto? Disse o Senhor. Domingo passado nós cantamos, mas cantamos junto com o vídeo e hoje nós vamos estar fazendo ao vivo aqui. Eu só vou cantar a primeira estrofe só para os irmãos conhecerem mais ou menos, porque a do vídeo também estava um pouco alta, né? A música, né? Então dificultava um pouco para a gente cantar. Te deu uma baixada no tom, agora acho que ficou confortável para todo mundo que está cantando. Antes e o depois, como posso explicar? O amor transformou esse mundo sem cor.
para cima. Juntos, o seu departamento, para que em tudo, Senhor, nós possamos
é mostrar para o mundo a diferença que Cristo Jesus fez em nossas vidas. Ajuda a nossa igreja, ajuda o pastor Pérez, a sua família, todas as nossas famílias da igreja, para que nós possamos a cada dia sentir a responsabilidade que temos como servos teus de estarmos pregando Jesus Cristo para aqueles que ainda não o conhecem, Pai. Fique agora com a mensagem, o pastor vai nos trazer, que o Senhor possa estar usando ele como uma ferramenta nas suas mãos e que tudo aquilo que ele falar, Senhor, não seja dele mesmo, mas que possa vir do teu coração, Pai. Todas essas bênçãos nós suplicamos e as agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. Nós vamos ler o livro de Lucas, capítulo 19, os 10 primeiros versículos. Lucas, capítulo 19, os 10 primeiros versículos. Se você encontrou o texto, diga amém. Amém. Diz assim a palavra de Deus: entretanto, em Jericó, atravessava Jesus a cidade. Vou repetir. Entrando em Jericó, atravessava Jesus a cidade. E eis que um homem chamado Zaqueu, maioral dos publicanos e rico, procurava ver quem era Jesus. Mas não podia, por causa da multidão, por ser ele de pequena estatura. Então, correndo adiante, subiu a um sicômoro a fim de vê-lo, porque por ali havia de passar. Quando Jesus chegou àquele lugar, olhando para cima, disse: Zaqueu, desce depressa, pois me convém ficar hoje em tua casa. Ele desceu a toda a pressa e o recebeu com alegria. Todos os que viram isto murmuravam, dizendo que ele se hospedara com um homem pecador. Entre meses, Zaqueu se levantou e disse ao Senhor: Senhor, resolvo dar aos pobres a metade dos meus bens, e se em alguma coisa tenho defraudado alguém, restituo quatro vezes mais. Então Jesus lhe disse: hoje houve salvação nesta casa, pois que também este é filho de Abraão, porque o Filho do Homem veio buscar e salvar o perdido. Semana passada nós começamos o sermão falando dessa mulher, da Silvia. Hoje os irmãos ouviram a própria voz da Silvia. Silvia era uma mulher que vivia nas drogas, na Cracolândia, no lixo. Era considerada a bruxa da Cracolândia. Pobre, miserável, longe da riqueza, longe do glamour, um zero à esquerda para a sociedade, alguém que estava à margem da sociedade. E nós vimos e ouvimos o que Jesus fez na vida da Silvia. Jesus transformou a Silvia e hoje ela está estudando no CIEM, Centro Integrado de Educação e Missões, lá na Convenção Batista Brasileira, preparando-se para ser uma teóloga. E ela está se aperfeiçoando na língua hebraica. Nós temos investido muito como Igreja Batista Brasileira em trabalho em lugares difíceis, como favelas, como lugares para alcançar pessoas que estão à margem da sociedade, por exemplo, as cristolândias instaladas nas cracolândias. Mas a pergunta que eu faço: Jesus transforma apenas miserável, pobre, financeiramente falando? Sim ou não? Não! Nós temos aqui um relato de um homem riquíssimo, um homem muito rico, um homem que tinha tudo o que o dinheiro podia lhe dar. Há uma grande confusão, muitas vezes, quando lemos Lucas 18, a história do rico que procurou Jesus, aquele jovem rico. E quando Jesus disse àquele jovem rico: olha, falta-te uma coisa, vai, vende tudo que tens, dê aos pobres, vem
jovem, a Bíblia relata que ele saiu entristecido, ficou muito triste, porque ele tinha muita riqueza. E qual foi a palavra de Jesus logo em seguida? Jesus, verso 24, capítulo 18 de Lucas, vendo assim triste, disse: quão dificilmente entrarão no reino de Deus os que têm riquezas. E aí os que ouviram isso disseram: sendo assim, quem pode ser salvo? No verso 27, Jesus responde: os impossíveis dos homens são possíveis para Deus. Muitos defendem que nós não podemos perder tempo com pessoas milionárias, ricas, que têm muito dinheiro. O Evangelho deve ser pregado aos pobres, o Evangelho deve ser espalhado para os pobres. Porque fazem uma confusão nesse texto. O que Jesus estava dizendo?